Opa, fala aí suas anomalias. Hoje eu irei continuar a história de Storyfell, mas antes eu recomendo vocês verem a parte 1 e parte 2 primeiro. Caramba, eu nunca tinha feito um vídeo por partes antes, mas se vocês estão gostando eu faço com prazer. Mas chega de enrolação, bora para o vídeo. Então Frisk seguiu Shara, e Shara levou ela até o Bar do Grebis. O Bar do Grebis é um lugar onde a Shara gosta de ir muito, porque é o único lugar que tem chocolate branco, apesar de isso ser um bar.
Então, depois do tempo que eles tiveram com Shara e Azriel, Frisk e Bugie finalmente foram para a próxima área, que é Waterfall, e lá encontraram Monster Kid. Frisk e Bugie continuaram andando em um waterfall, tentando evitar o máximo de inimigos possível, porém eles encontraram essa porta, e pela curiosidade entraram. Depois disso, Frisk e Bugie saíram daquele lugar, e quando eles saíram, eles foram encurralados e sequestrados por uns monstros. E esses monstros são Temis, e essas Temis levaram os dois até o Casino Temi. É, aqui as Temis não têm uma vila, mas sim um casino, e o motivo delas estarem com esse chapéu é porque elas são mafiosas. E quem é o chefe delas? Bem, vocês vão ver aí.
Os dois escaparam usando um barco que estava lá. Porém, a Toriel viu eles. Então ela tentava afundar o barco com seus poderes de fogo. E também as Temis estavam indo atrás deles de barco também. Agora, além da líder da guarda real, os dois também têm que fugir das agiotas. Que situação lamentável. As Temis começaram a atirar em Frisk. Porém, por sorte, Frisk e Bugia encontraram esse boneco no meio do rio. Agora eles podem usar ele como um escudo dos tiros. Porém, eles têm que tomar cuidado, porque os tiros vêm por toda parte. E pra piorar, tem as bolas de fogo da Toriel. O boneco não vai ser o suficiente para eles se defenderem das bolas de fogo. Então Frisk tem que fazer o barco desviar. Mas também tem outro problema. Algumas Temis conseguem alcançar o barco. Então Frisk tem que usar o botão Bugia para afastar as Temis. Os dois conseguiram despistar as Temis e a Toriel. Porém, os problemas ainda não acabaram. O Bob não ficou de patas cruzadas e chamou o Onion-san. Então os dois estavam sendo atacados pelos seus tentáculos e, como sempre, eles tiveram que usar o boneco como escudo. Porém, Bugi começou a lutar com Alpiz. Ele tentou atacá-la, mas ela usava suas alucinações para enganá-lo. Então Bugi tinha que achar uma forma de atacá-la enquanto ele desviava de seus ataques. Porém, Bugi percebeu que tinha algo bem estranho perto dela e decidiu atacar. Quando ele atacou, ele acabou quebrando um robô que fazia alucinações. Só que ainda não era o suficiente para ele conseguir atacar Alpiz. Então, depois de conseguir destruir todos os robôs que faziam com que Alpiz fizesse alucinações, ele finalmente conseguiu dar um golpe nela. Thank you.
Quando os dois finalmente saíram da casa da Alpis, eles chegaram até uma ponte, e lá encontraram um conhecido.
Frisk e Buggy conseguiram fazer com que a Toriel não os matassem por enquanto, então era a oportunidade perfeita para eles fugirem, porém... Já deixa seu like, bem, acho que vocês já sabem o que vai acontecer aqui, o vídeo está longo e blá blá blá, e eu vou fazer uma parte 4 e blá blá blá, então é isso, já pode desligar a câmera. Que foi? Está esperando alguma coisa acontecer no final para ter piadinha? Kkkkk, hoje não, eu me preparei para tudo, então pode desligar a câmera. Espera, eu tenho que dar um recado importante.